Ai, ai, cuidado com meu pé, vai lá. Ai, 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 cuidado com meu pé, cuidado com meu pé, ai, com meu pé, ai, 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 cuidado com meu pé. Fala aí, meu. Olha lá. Fala aí, Lei. Aí sim. Ei, Lei. Dá aí, dá um alô aí pra rapaziada. O Lei. Tá chegando. Aí, aí, aí. Para, parou. Falou pra rapaziada. Agora aí, pai. Aí. Agora aí, pai. Vai lá, vai lá. Agora não, agora não. Tchau, vai, lá. Vai, lá. Vai lá que tá vindo, vai. E aí, Bresson? Tudo bem, Lele? E aí? Tudo bem, ela? Tudo bem, Lele? Olha lá. Falou, galera. Eu gosto de falar pra vocês, lá. Cabe aqui na minha mão, quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos ele cisca o chão, ele bate as asas, ele faz piu piu, mas tem muito medo é do gavião, ele bate as asas, ele faz o quê? Piu piu, mas tem muito medo é do gavião. Pastor, o que é a Lívia? Seria a líder de jovem. Livro da Bíblia.